Começando o desfile da difícil nome de Pilares. Vem para a avenida com 800 componentes. É vermelho e branco de Pilares. Deve ser muito difícil a evolução do mestre Salles porta-bandeira, né? Nessa chuva tão forte, né? Difícil movimentar o pavilhão, fazer a dança. Tem a bandeira, né? Que pesa, que tem a fantasia, que não está segura, tá caindo, está descolando. Tem a questão do chão, o sapato não tem um antiderrapante para segurar. Então são vários fatores que deixam aí, sem dúvida nenhuma, um casal com muita insegurança na hora da apresentação da dança aí para o jurado, enfim. E o casal da Difícil Nome é um casal experiente, né? Também com passagem por Série Ouro, Douglas Valle e a Jaqueline estiveram no desfile desse ano em São Paulo. O problema no som na avenida continua. Eles estão, no momento, ouvindo só um carro de som.
Superintendente Magalhães. 11 escolas desfilando debaixo de uma chuva torrencial. O que a gente está vendo agora também é incrível. Seria impressão minha, eu acho que ela está bem desanimada. Não é impressão não, infelizmente a escola, eu acho que essa deve estar muito tempo na concentração e sentiu mais aí o... É, nem tem como estar animada, né? Não tem ninguém na arquibancada, muito complicado. Problema de som na avenida... E o dia amanhece com a difícil nome na avenida. O som da avenida foi recuperado agora. Thank you.
Difícil Nome rende homenagem às mulheres pretas de diversas etnias que durante 3 séculos foram arrancadas de seus lares na África e trazidas para o Brasil como escravas. Agora passando um tripé aqui, um queijo caído sem ninguém. Já temos uma impressão aí sobre a bateria? Já. A bateria aqui em frente ao módulo, uma bateria muito consistente, fazendo bossas que não estão comprometendo, aquela velha história, né? A bossa não pode comprometer o ritmo. E uma bateria que, nesse tempinho que está aqui, já apresentou 2 bossas diferentes e o mestre aqui sinalizando vai fazer mais uma. Apresentação da bateria. Impressionante a garra dessa bateria da Difícil Nome. Chove, mas os caras estão aqui tocando com muito prazer.
curioso no desfile da Difícil Nome é que metade da escola estava um pouco devagar, né? Mas perto da bateria, atrás da bateria, parece que a escola engrenou, né? E os componentes vieram mais animados, cantando samba. É, sempre próximo à bateria, o rendimento do canto, da harmonia é muito melhor, né? A bateria impulsiona isso. É nos pontos distantes é que a situação tem que ser mais bem trabalhada. É, a chuva não respeitou nem o raiar do dia, hein? Impressionante. Ê, chuva! Amanhã não vem não, hein? Quer dizer, amanhã não. Hoje, daqui a pouco. Vem não, hein? É, vale destacar a raça da bateria da escola. Impressionante, hein? Enfrentando mais um temporal. É, mas com tanta chuva, desde as 7 da noite, as últimas vão ficando... Quer dizer, é muita chuva, muito molhadas, né? Vai ultrapassando todos os limites. O limite já foi. Já foi, não tem mais limite. Agora é... Enfim. Vamos até a última, né? Vamos ou não vamos? Não vai arregar agora. O que sobrou, né? A gente vai, né? Bora!
Olha, essa imagem é de total desolação, né? É o exemplo realmente do que foi o dia de hoje. Eu não sei nem o que te dizer. Porque, né? É um destaque que não, ele nem se mexia, não, estático, molhado. E lá em cima deve dar um pouquinho de frio ainda. Chuva, um pouquinho de vento. Não dá, a situação dele não tá fácil, não. Eu acho que vai ter muita gente gripada na segunda-feira. Muita gente. E o carro está balançando. Eles estão tentando mexer o carro, mas acho que ele parou ali. E aquele carro tem destaque em cima. Já desceu. Se tiver, já thank you.
Difícil Nome encerrando o desfile. Daqui a pouquinho tem Botafogo Samba Clube homenageando João Saldanha.